pobo de Braga, cidade primeira da bella provincia romana da Galaequia. É Prisciliano quen vos fala, oíde ben. O tempo que vivimos ten sinais de decadencia. O outrora luminoso imperio romano é unha sombra do que unha vez foi. E os valores que lumearon o seu nacemento, hai ben tempo que se esvaeceron. No nome da República, matas ideas e subyúganse povos. Esquecida honra e amor a verdade, reina hoxe a cobiza e a falsidade. A xente de ben virou sospeitosa e gobernan as nosas vidas, os intereses e as corruptelas das oligarquías. Tempos de mudanza, Salvatino. Eu fui escollido por vos para orientarvos no camiño do espírito e sinto-me na obriga de facer canto poido. Dame, sei. Somos criticados por comer vegetais, beber auga, andar descalzos e vivir humildemente. Somos criticados por non creer no ouro, e sí, en que a maior riqueza que existe é vivir en armonía con a natureza. Somos criticados porque consideramos as persoas polos seus actos e non pola alcurnia do seu nacemento. Somos criticados por tratar por igual a homens e mulleres. Somos criticados por contar coa opinión da xente e reunirnos en asamblea donde cada persoa ten opinión e cada persoa é igual a un voto. Somos criticados por aqueles que queren mandar sobre nós e facer dos seres humanos escravos doutros seres humanos. Hai quen di que estamos adiantados ao noso tempo e que temos que pagar por ele. Pobo de Galicia. Corremos grande risco. Os seres humanos podemos vivir en paz nesta terra ou desatar nela centos de anos de calamidades. E está na nosa man, ó nobre xenerosa xente. Eu, Prisciliano, fui escollido por todos vós para guiar as vosas vidas polo camiño do espírito. Síntome na obriga de facer todo o que estea na miña man. Nobre xente, irei falarte moi lonxano emperador. Se consigo facer chegar a vosa mensaxe, quizás a paz reine do inicio ao fin da terra. Si pola contra, non me consigo facer entender. Moi probablemente, serei morto. Eu e todos cantos me acompañan. Anos de calamidade e represión pode ser que sobrevenha. Moitos intentarán triunfar de morrer, imponendo a súa opinión. Por moito que nos esmague, nobre xente, nunca cometer guerras. Nunca cometer guerras, nunca facer guerra. A violencia é un desafogo efémero que sempre, sempre será máis violenta en nuestra acción. Recordad que a razón mesmo vencida non deixa de ser verdade. Se o destino se torce, recorrede o mundo inteiro. Ser amigos de pagáns e de cristiáns, de reis e de labregos, de homes e de mulleres, de nenos e vellos. Un día chegaron que un home novo. A chegar un día en que un home bo, limpo de todo mal, haxe ser coroado, e en que 12 estrelas, como 12 soles, no ceo azul haxe brillar. Este fin da terra coñecida, ha ver chegar o día en que os seres humanos de todas as linguas e cores se xunten para falar, se xunten para atenderse, se xunten para bailar, se xunten máis as estrelas en armonía a celebrar. Acreditar, acreditar, acreditar en os nos sintes máis difíciles. A terra é a nosa nai, é a quera, é a nosa xudar. Recordade que a poesía é a nosa arma secreta. A poesía é a nosa xudar. Non deixa máis perdade a alegría. Non deixedes de cantar, non deixedes de sorrir, non deixedes de bailar. Nem a dançar, nem a fazer.
complicado. Pero jardín in paseando entro alegre. Pero jardín in paseando entro alegre. Vi una doncella muy hermosa en frente de mí. Ella engrasada, apasionada, ella me fendestra. Ella engrasada, apasionada, ella me fendestra. Yo me acercara perto de ella, estaba llorando. Yo me acercara perto de ella, estaba llorando. Las lágrimas sobre sus ojos, pero las brillando. Frente a ella, con mucha cautela, la gente pesa de sufrir. Frente a ella, con mucha cautela, gente pesa de sufrir. Yo sufro por mi amigo. Ainda não me veio buscar. Eu sofro por meu amigo. Ainda não me veio buscar. Dia e noite estou a chorar e a suplicar. Ó sol e lua, estrelas do céu, este amor vai me matar. Ó sol e lua, estrelas do céu, esta morbaineta. Não chores mais pela menina, com a tua tristeza fim. Não chores mais pela menina, com a tua tristeza fim. Eu sou aquele por quem suspiras, quem te levou a sorrir. Por toda a guerra, minha donzela, para nunca mais partir. Por toda a guerra, minha donzela, para nunca mais partir. Mandose a razón la edad
excelentíssimo, querido e amado João Rei Afonso VI, senhor de todas as terras que existem e possam existir, faz saber que... O Reino de Galiza deixa de ser tal e há de ser dividido em dois condados. Ao norte do río Miño, ao que se lle podrá chamar Condado da Galiza, e outro, ao sul deste río, ao que se lle podrá chamar Condado de Portugal. As súas queridas e amadísimas fillas, beleza sem par e generosidade sem igual, Urraca... e Teresa. Casadas con Raimundo de Borgoña e Enrique de Borgoña. Estas pasarán a ser condesas do extinto reino. Así o fai saber o rei no ano de graza de 1096. Lugar de encontro, o rio Minho passou a ser fronteira. Foi-se criado um acordo legal em Guimarães e outro em Compostela. Señora, rogolle que se comporte. Eu ben comprendo que vostede pois procede de outras terras, mas ten que entender que aquí os costumes pois son outros e a xente non vai entender que se lle priva música e non poida cantar na rúa. E a mí que me importa que non entendan? Seus ignorantes, bimbos, burros, non quero ter de repetir que não quero música nas ruas de Compostela. Meu filho dá muito mal dormir e como quando essa pessoa tem direito a fazer a cesta. Pero, senhora... Não te quero ouvir, Chalmires. Já sei que também és dessas comalha, que não és filho de um nó, senão filho de uma bodega. Em que estaria pensado no inútil de um homem quanto no meu arcebispo? Ainda bem que já me vou este estúpido francês. Insisto, senhora. Não te quero ouvir, Chalmires. Ou queres que te declare uma guerra? Pense bem, minha senhora, o que vós tens a dizer vai contra o costume impor no bem de Inês. E o que é que eu tenho a ver com o povo? Quem tem de entender o seu João? Diga ao rei do meu filho que não quer que ele aprenda a ler. Um conde tem de saber governar o reino com mal feroz. Ninguém terá para pagar servos que leiam e escrevam por ele, se for preciso. Mas tem de compreender, minha senhora, que nesta terra se compra caminhos. Não tem de compreender nada. Meu pai não sabia ler e escrever, detestava músicas e poemas e foi o rei mais feroz que se viu por estas terras. Mas o povo não vai aceitar o seu filho como senhor, não sabe cantar e nem conhece melodias. O povo não vai aceitar um arcebispo sem cabeça. Queres que chames de bom quarto e te acorde? Se nos revoltamos agora, a condesa puede desconfiar de nós e retirarnos a tutela do pequeno Alfonso.
Se juntem para bailar, se juntem debaixo das estrelas em harmonia a celebrar, esse sim é o sonho prestiliano que repousa na catedral. Tem razão, mas não o acabo de compreender. Os astrólogos dizem que algo extraordinário está a piques de acontecer, mas eu não vejo que haja entendimento entre os homens, nem as 12 estrelas no céu das que Prestiliano falava. Será logo Afonsinho, o homem novo, do que os antigos falavam?
Coitada Galiza, triste fado é a tua sorte. Que mal fixeches para engendrar a tantos seres ingratos? O teu maior mal son os galegos que non queren ser galegos. Non, o soño de Prisciliano dista moito de ser realidade. Ainda non ha de reinar a paz e o entendemento no mundo. E, no entanto, as estrelas parecen dicir que algo extraordinario está a piques de acontecer. Mas non, os tempos ainda non. Non son chegados. Ou ainda farei máis. Farei que me chamen emperador. Iso é, todos esos contos de entendemento e de paz universal que me contaba Xelmire de pequeno. Farei que sexan verdade. Baixo o meu poder. No meu mundo, no meu reino, haxe xuntado as razas e culturas. E así serei o primeiro emperador universal. Afonso. Afonso Enrique. Primo Afonso. Preste-me vassalaxe. Tornaste egoísta. Afastaste caminhos bons e generosos. Em nome do povo que acredita em mim, não me melhorei perante ti. Pagará-lo caro! Mais caro seria ver envergonhado, baixar a cabeça e aceitar beber debaixo da sombra de um tirano. E ambos os primos chegaram em luta se ninguém ganhava. Morto o aprendiz imperador, foi com seu filho herdeiro, com quem Afonso Henriques assinou a paz duradoura, dando lugar às fronteiras mais antigas da Europa. Não tem sentido continuar o tom. Já os velhos ignorantes sábios aconselham, não façam guerras, pois violência só gera violência e frustração. A paz universal deverá triunfar nos nossos reinos. E assim foi, como naquela Península Ibérica, seguindo os muitos velhos conselhos, acordaram repartir o mundo na procura da harmonia com a natureza. Reis poetas, Afonso X o sábio, Dom Dirís, fizeram formosos poemas, e com as cantigas galaico-portuguesas, não existia igual outras terras. Diante de todas as cores, falámos todas as falas, sorriu encantado de tudo a tomada que se provava. Caminhando muitas terras, percorrendo o mundo inteiro, gente de todas as razas, tras a estrela que hay no céu. Para con vos será meu amigo e rei. Caminhando a terra todo o mundo, percorreremos gente de todas as cores, tras a estrela que queremos. Para con vos será meu. Protegeram os caminhantes, que percorriam a Europa toda no fatonel desde o paz. Entretanto, os reis do sul da Galiza fizeram Portugal. Acolheram o novo rei aos templários e lançaram-se ao mar, navegando os oceanos e dando a conhecer novos mundos ao mundo. Viajamos por onde nunca homens das nossas raças chegaram longe. É maravilhoso descobrir novos lugares. Chegaremos de Portugal às Índias. Faremos comércio de especiarias. Teremos da Ásia essa vida tão estranha, chamada chá, que eles lá tanto bebem que na Europa não é conhecida. Ensinaremos os japoneses a dizer obrigado. Mas a cobiça apoderou-se que depois vieram e muitos perderam o norte. Esqueceram-se de viver humildemente, de que a maior riqueza é viver em harmonia com a natureza. Esqueceram-se de conhecer as pessoas pelos seus feitos e não pela cor da sua pele ou apelido do seu nascimento. Em Castela, por exemplo, os chamados reis católicos
e os que os seguiram viraram tolos. Fora! Quem digo que se vaya fora! Chuteos, mouros, todos, todos fora! Que não queda ninguém distinto! Ouro, ouro, só queremos ouro! Morte a todos os não cristianos! E morte a todos os sim cristianos, a quem eu não quero! Sim, majestade, descobri Calcutá, uma terra muito bela. Devemos canhões, devemos barcos de guerra. Conquistemos a Índia. Para que é que comercializar? É melhor roubar! Esses portugueses já deram a volta à África. Vayamos nós também às Índias pelo caminho mais recto. Porcelanas, especiarias, ricos móveis, suaves tecido de seda. Podemos ser o país mais rico da Europa se trouxermos essa riqueza toda para cá. Roubemos! Diz que não chegou às Índias esse navegador, pero descobriu um novo continente cheio de prata e ouro. Que me traem esse ouro? Quero todo o ouro do mundo! Quero prata! Quero moita, moita prata! Também podemos ocupar o Brasil. Imaginem, cortar toda a Amazônia e cultivar açúcar, café... Que mala raça são esses índios! Não aguentam nada! Matade cantos fechades! Que trabalhem! Que morrem nas minas trabalhando! Eu quero prata! Quero prata! Quero moita, moita prata! Temos que levar gente para trabalhar. Sobram pretos em África, da Guiné, de São Tomé, de Cabo Verde. Escravos, escravos, escravos! Matá-los, matá-los, matá-los! Seremos o mais rico império, seremos uma grande nação. Quero queimá-los a todos! Contemos a Inquisição! Ah! Reclamaram contra aquele enorme desvario, o governo da cobiça fez esta gente perder o tino. Depois do apogeu, chegou a desgraça, e dura foi a queda. A pobreza material foi logo dona de quem já era pobre de espírito, ou que abandonar as terras e marchar para o destino. Não sabendo ser humilde, ou saber ser sofrido. Os filhos desta terra fizeram-se universais, e conheceram de perto os trabalhos mais ingratos, as condições de vidas mais duras no velho e no novo mundo. Este padre, aquele padre, e todos, todos se van. Malitas ricas e pobres, que vos acorda teu pan, desentronca. Na lírica. Hoje somos uma triste e funesta sombra do quinto império. Somos um corpo morto, uma alma fingida, que ainda voa sobre as estrofes dos Lusíadas. Dizia um poeta amarantino: tenho, às vezes, saudades do futuro, como se eu já fora decorrido, um sentimento escuro, quem antes da vida houvesse já vivido. Pergunta-me que passa no dia. Yeah! Yeah, I'm sure you need some help, I said, you don't know, this is it, I'll play a good time.
soidade, sofrimento, tristura, tristeza, soidade, sofrimento. Vamos deixar que este remate assim? É isto que queremos. São tempos duros, são tempos difíceis, são tempos de crise. Crise significa cambio, significa mudar. E a mudar está nas nossas mãos. A crise significa changement. A crise é bom. E o changement é melhor. Nós devemos changer, changer o mundo. Le peuple est différent. Qui s'y disent pour trouver la solution ensemble. Nous devons tous travailler ensemble pour trouver la solution. Não deixe essa tristura invadir o vosso coração. A poesia há nos ajudar. Tira a minha sapatilha, minha pátria flor da serra. Vem minha pátria florir, verdes folhas, verdes mágoas. Verdes folhas, verdes mágoas, verdes folhas, verdes mágoas. Tira a minha sapatilha, minha pátria flor da serra. Pergunta ao rio! Queima! Tantos anos, flor da serra, se o rio não me sossega. Pergunta ao rio! Queima! Não, se o rio não me sossega. Mas há sempre uma cadeia dentro da própria desgraça. Há sempre alguém que semeia, que assusta o vento que passa. Que assusta o vento que passa, que assusta o vento que passa. Mas há sempre uma cadeia dentro da própria desgraça. Pergunta ao rio! Queima! Tantos anos, flor da serra, se o rio não me sossega. Pergunta ao rio! Nous avons la solution. La solution est dans nos mains. Nous allons tous nous sortir dans cette guerre avec la musique. A nossa arma segreda é o cantar. Non deixa máis perdade a alegría. Non deixedes de cantar, non deixedes de sorrir. Non deixedes de bailar. Vai a música, non teñen algo para alegrar esta xente. Yeah.